Bombini, ave si te está lanzando un programa nuevo. El programa aquí es un programa innovativo y también interactivo. En el programa aquí, vos vais a copiar más de teléfono que vos tenés actual, de servicio que el cable está brindando y también lo último de tecnología moderna. Importante hora de escoger para un celular nuevo, la ventaja que la tecnología moderna te ofrece. Así conocí con el Samsung Galaxy 3. Abo atende de el 4G Android smartphone de último modelo, el Samsung Galaxy S3. Y bo quer sa más de well, Abo, me quer tome oportunidad para explicar más de alguna opción única que el celular aquí está ofreciendo. E prometo widget. Es aquí la opción que la mayoría de celular Android tiene, na una que bo personalizar bo home screen para bo tener acceso fácil na bo información favorito. ¿Cómo está haciendo aquí? Vai arriba o home screen e quando poder derriba o screen para algum segundo. Vou lhe uma pantalla para aparecer, quando tu não alguma opção. Escolhe Apps to Home Screen e depois Apps and Widgets. Via o tool aqui, vou escolher qual widget ou aplicação você desejar de pôr diretamente arriba o home screen para acesso fácil. Nesse caso aqui, nós vamos escolher Widgets. Vou ter diferentes opções. Maneira horloge, alarma, bo music player, e-mail, porta um picture frame, YouTube e muito mais. Vou por escolher entre outros para pôr Facebook riba bo home screen. De caso aqui, vou receber a última mensagem nang portreta e vídeo nang com bo amigo nang ou contato nang a pôr riba nang Facebook. É de dois steps, tá tocando câmera. O Samsung Galaxy S3 tem uma tremenda câmera de 8 megapixels com high definition video recording e diferentes outras opções interessantes. Que celular aqui é fácil para estar com um portrait de bom mês, porque tem uma câmera na parte de diante do celular. Também tem diferentes settings para estar com um portrait com efeito especial. Fora de essa aqui, você está com burst shots. Com a opção aqui, você está com 20 portraits para eu. El Samsung Galaxy S3 MES te recomienda 4 tratos hasta el mejor y lo save solamente en mi hopa tras de full burst. El de 3 steps es el call setting. Vaya en el phone, prime el botón de menú y vaya en el call setting. Aquí no vamos a tener una funcionalidad más interesante MES. Siente increase volume in pocket. Con la opción aquí, el Samsung Galaxy S3 sabe exactamente qué hora botín vos celular de un saco de cartón o de un botas. En el caso aquí, el Samsung Galaxy S3 hizo el volumen de Borenton automáticamente para no perder ningún llamado o recuperar el teléfono de un mensaje de persona o de un botón. El siguiente tip es el Direct Call con el Automatic Calling. El Samsung Galaxy S3 reconoce ahora que vos querés hacer una llamada. Si vos pensás, te mando un SMS y vos decidís que todo el mundo va a llamar a la persona aquí, vos simplemente levantar el celular en la oreja y el Samsung Galaxy S3 lo llama a la persona automáticamente. Pasando a apagar esta funcionalidad aquí, va en Settings, Motion y después Direct Call. El último tip que nos queda una cosa es S-Voice. S-Voice está obtenible solamente con el Samsung Galaxy S3. Es un personal assistant inteligente que bota papi con él y bota PC para llamar a gente, abrir aplicación o usar algo de Google Search y mucho más que sea. Baina a app S-Voice, es la que también instala automáticamente arriba del celular que men botine seguro y pedirle para open WhatsApp y lo hace aquí para pedirle what's the recipe for chocolate chip cookies y él lo busca aquí para arriba Google. Voy por escoger para usar S-Voice de inglés, español, francés o italiano. A la noche del programa, nos va a tener Arthur, que te va a estar papiando de un aparato nuevo que portaba tienda DJ, cual es MyFi. A un día, tiene un nuevo producto en el mercado, que te hace saque muy lejos para equipar con él.
Avendo si papi di MiFi, qual bo compra na Seater Store e também na Turi Teleshops na Seater. Manera bo spowag de mi man, eta un aparato hobi chiquito e light, e bo me se usa un SIM card, qual do ne aparato aki internet. Me te ba explico un tiki, kiko turi aparato aki po has. E aparato aki te dona bo acceso na internet, sin mister di usa kabel o fuai. Dus abo te bira un hotspot. Ako kami di-explica kiko mi kemen kong hotspot. Lo kwal mi kementa ku e aparato aki una ku bo hibele bo paaya akseso di internet. Tambe mi di-explica ku e aparato aki bo po comparti bo internet ku 8 persona o 8 diferente aparato. Lo si bota ku un grupo di 8 gente o poti un aparato ku 8 aparato ku ta usa un wifi bo po conecta junto riba bo myfi device. Bo por usa e aparato aki tur kamina. Dus bo por usar na um beach, na um café ou restaurante e também na escola. E aparato aqui está um 4G MiFi. Só que kermen ku eta hopi lihe. Dus bo lo ting um speed hopi alto de 4G. E MiFi aqui está obtenível na Tour Seater Teleshop e na Seater Store. A transformação de edifício de Cable TV tem um super moderno, equipado com o último de tecnologia for de tablet, celular, acessório, laptops e serviço de Cable Help Desk. Seater Store está clapa de uma melhor serviço aqui na Aruba. Bang Seater Store. Bom vindo à tienda de Seater de mais novo que nos chama Seater Store. Acompanhe-me um rato para nos aqui que me por oferecer. Na Seater Store, nos entornos tablets nan display na uma maneira caminho como por iega e bo por wak que cocina nanta oferecebo. E benefício de compra bo tablets aqui nan na Seater Store ta como por será un contract of hasi un renovación de un contract e bo lo haya un descuento hopi grande of tinte haste posibilidad co algún di nan lo salibo gratis. No celular nanta ponina un maneira caminho como mes por iega e wak que con antimpa oferecebo den e features. E também arriba a pantalla, buscando a especificação de celular e te asta que contrato assina bolo por cera com ele. Para vários modelos aqui, tem te asta a possibilidade que bolo por haiele grátis, dependendo do paquete que você toma. Nós está oferecendo diferentes acessórios para tablets, entre outros, wireless keyboard, nós tem executive cases para tablets, e também nós temos a pena para diferentes tablets ou smartphones. Seater Store é a única tienda de Seater também que oferece a oportunidade de comprar game consoles e também a Wegana. Mescos com tablets na Seater Store, nós temos vários laptops caminhando com o por ser a contract ou fazer uma renovação de contract caminhando para ter um desconto hopi grande. Essa aqui está nos help desk. Aqui na Seater Store, nós podemos um man e ajudar com todo o produto que o Seater está oferecendo. Você tem um mestre de ajudança para o modem, aqui na Ambo por Bini. Você deseja de fazer uma instalação para o smartphone, aqui na também nós podemos ajudar com o Seater. Na Seater Store, nós está oferecendo todo o serviço de Seater, excepto pago. Para assunto de cobrança, você pode passar a visitar qualquer teleshop tradicional, Hulberstus Cantor, Banco of Online Banking. Seater está seguida e trendsetter de telecomunicação aqui na Aruba. Menoche de Seater Shares, nós que apresentamos o trailer de a película Man on the Ledge. A película aqui é uma película de uma pessoa que está defendendo seu mês e está parada de 25 pisos de um edifício de New York. Aqui na é trailer. Today is the day, and everything changes. One way or another. Look! Breaking news, the eyes of the city are riveted. 20 stories up on the man on the ledge. Nick Cassidy, escaped convict.
that stole the diamond off David Englander? The $40 million diamond. The whole world knows who you are now, Nick. David Englander set me up. You need to come in. I'm ready to die. And it's important that you understand that. Hey, Nick. Hey, you see me? It's your show, bro. Just make it rain. Okay, Joey, you know what to do. Don't worry. Everyone's looking at me. Nick, we're in. Help me understand what's going on. How far would you go to take down a man that stole everything from you? The plan is to prove that I'm innocent. The Monarch Diamond never left his hand. Nick, we got a problem here. Find them. This is my retrial. Time is running out here, Nick. I need you to believe me. Gentlemen, you are go for takedown. What if he didn't do it? What if he's innocent? He's playing you. This is my negotiation. Nick, we need more time. Don't move. Stay where you are. You want me to trust you? Tell me it's done. I am an innocent man. Si ba gusti pelikula kinang ibo kero ake via bu cable digital, primi uno riba bu menu pa buhaya e lista di VOD. Akinang bu perkis e pelikula kinang. Disfruta DJ. Danki pe sintonia di Awe. Si bu te desia di volve wake programa, subi ribe pagina di Seitar kuta seitar.awe i akinang bolo wake programa. I e mi horta kubu por wake na bo tempo. Se você quer premi pausa ou play, está aqui por uma vez que eu vou dar aqui riba no seu website. Mas será que até a próxima edição.